A gente já teve chuva forte aqui, mas hoje tá dando medo. Olha isso daqui. Tá muito forte hoje. Dá até medo. Super forte a água hoje. Fazia tempo que eu não via com essa força aqui na loja. Deixa eu ver se dá pra ver do outro lado, na outra. Meu Deus do céu. Quem consegue ir embora hoje? Ninguém. E começa com um pouquinho só de... Nossa! Olha o carro da moça da loja da tinta. Olha isso aqui. Enche, mas fazia tempo que não chegava até aqui na beirada. E numa força, meu Deus do céu. Rogério, o carro da mulher deles da tinta tá aqui fora, ó. O carro dele está estacionado aqui. Será que não tem perigo, não? É. Tá até chegando a água nele já, ó. Você viu? Hã? Um carro? Ali na loja? Não, eu não acredito. Nesse tanto de água, gente. Ah, eu não acredito. E agora? Como que faz pra a pessoa sair? Liga pro bombeiro, Serginho. Ah, eu vou ter que parar. Senhor, por isso que eu falo, a Nações é um perigo. Ó, aqui ela enche ali, porque tem um negócio que segura o portão, né? Não dá pra arriscar, sabe? Senhora! Olha o carro lá. Vou ter que parar, vou ligar pro bombeiro. Heraldo! Heraldo, ui, cadê o Heraldo? Não tá aqui. Serginho, ligou no bombeiro? Hã? Nossa senhora, então vamos ligar. Heraldo, você viu o carro da mulher? Pera, vou ligar pro bombeiro. Não vai nessa água. Não vai nessa água. Qual que é o bombeiro? Não vai lá. Ele travou. Calma. É 193? É 193? 192. Alô? Pelo amor de Deus, moço. Eu tô aqui na Nações. Tem um carro que tá na enxurrada. Tem a mulher. É 4x14. Tem criança dentro. É. Calma, o meu nome é Ana Carolina. Tá bom, tá bom. Só tem a ocorrência, estão vindo. Ai, meu Deus do céu. O bombeiro já tá vindo, eu já liguei. Que mulher? Mas não dá pra ir nessa água. Como que vai lá? Calma, calma. Ai, meu Deus do céu. Aí já vem o carro pra lá. Calma, calma. Se ela escutasse, né? Calma, tá travado. Ai, que não tá, não. Não, mas ó, vai parar na árvore ali, ó. Ali vai, tá seguro. Mas o bombeiro faz como agora? Ele vem com corda. Vem aqui, ó. Ai, meu Deus do céu. Até lá com a corda. Como você sabe que tem uma criança lá dentro? A mulher de carro subiu. A caminhonete tá aqui, ó. Ai, Heraldo tá mexendo o carro. Calma, Carol. Calma.
Tá baixando lá. A água começou a diminuir. Oi? A água começa. É as ondas também que é. Nossa senhora, gente. Por isso que não pode passar nessas Nações Unidas. Pelo amor de Deus. E a gente não tem o que fazer. Não adianta. Começou a chover forte, não adianta passar por aqui. Mas se Deus quiser, já o bombeiro chega. Nossa senhora, meu Deus. A mulher deve estar em pânico dentro desse carro. Você tem o telefone da loja? Não, eu fui ligar pro bombeiro. Você ligou? Liguei. E aí? Falou que já tem essa ocorrência. Ah, eles estão com uma corda. Será que consegue? Olha lá. Ai, tá parando, né? Tá. Meu Deus do céu. Calma. Graças a Deus, não está no carro aqui. Meu Deus. Olha lá, não desce, olha lá, não tem nada. Ai, parece que tá, não tá diminuindo? Calma, tá diminuindo. Já tá aparecendo farol. Você conseguiu, cara, falar com o bombeiro? O bombeiro falou que já tá vindo. Ah, tá baixando, tá vindo a grade tudo. Meu Deus, será que ela tá travada? Será que ela tá travada? Esse já era. Deu o PT? Ah, que foi isso? Heraldo, lá na loja tá caindo tudo na lateral a água. Ah, não, entra pela clarabóia lá. Ah? Chegou a lateral, né? O que é isso? Ah, Heraldo, transformador! É, tá dando uns estouros. Sai daí. Ai, os meninos. Meu Deus do céu. Ah, ele vai amarrar nele, ó. Menino lá da tinta. Ele amarrou. Calma, calma. Tá baixando, calma. Olha o bombeiro. O cara chegou. Tá, segura meu celular aqui, ó. O bombeiro chegou. Ô, Manu! Espera! Ô, o bombeiro chegou! Calma, calma! Cuidado com essa cagada agora! Ai, graças a Deus o bombeiro chegou. Qual a loja? Ai, gente do céu! A sua? Olha aqui, cara, ela tá com tudo, tá vendo? Na esquina aqui, ó. Vem da bandeira da fronteira. Ô moço, vamos! É, olha ali, ó. Fecha aqui que saiu. Tá vendo ali, ó? Tem uma família lá dentro. Tem uma família com criança. Gente, por que eles não vão logo? Já estão chegando aqui. Mas tá tudo bem, mano. O que faz? Aí tá tudo certo? Então tá vamos, bom. Moço. Vamos, moço. Gustavo, que tá tudo em cima da vez. Tá tudo normal. Será que a gente pode ajudar? Eu não sei se pode. Então, eu acho que... O Heraldo tá lá, mas não sei se ele precisa que faça alguma coisa. Claro que tem, né? Mas eu não vai se mexendo. Por onde? Dá pra ir ali? Lá, tá com forte ali, né? Nossa, Serginho, mas muito forte hoje.
Tadinha dessa moça, misericórdia. Por onde ela passou? Ela foi atravessar aqui? Ela passou no meio e levou. Mas você não viu aquele outro dia lá? Que a água já estava cheia, o povo subindo? Não. Você vai ver, baratinho. Eu tô alegria, ele é... Ai, gente, mas juro, me deu um nervoso você colocar uma criança lá dentro. Misericórdia. Mas não dá pra entrar nessa água, a força disso aí. Mas tá. Vai com a corda e faz o quê? Você sabia que nessa esquina aqui, ó, quando morreu uma pessoa afogada, que ele veio, a água pegou ele e veio arrastando e ele ficou no carro, enroscou no pneu do carro e morreu afogado. Não dava pra respirar, porque a correnteza, né? Olha que água, cara. Ó, eu nunca vi forte desse tanto. Não, é a primeira vez. Forte desse tanto eu nunca vi. Isso, aí não tem nem uma cerveja pra tomar isso, não. Olha lá, pede pra ele. Isso. Só por Deus. Ah, mas vai dar tudo certo. O bombeiro já chegou, já tá baixando, porque... Nossa, mas tava em cima do capô dela. Você tá vendo o bombeiro? Claro, se eles não conseguirem, e ali quando ele acessa, eles metem uma reta ali de trás. Quebra o vidro? Não. Mas o que tem ali do outro lado? Janela? Tem janela, né? Tá. Aqui tá falando, se eles verem que ali é o melhor acesso e não tem janela, eles metem uma reta de trás. Agora uma reta aqui na água. Ah, olha lá, ó. Ele tá lá, ó. Vai chegar aí. Vai ir pra cima. Você vai ter que estudar como é que vai fazer. Vai ter que pegar uma pessoa de cada vez. Ah, mas tá baixando, não tá, ó? Nossa, tudo molhado. Amanhã você trouxe de serviço. Ó, faz até onda ali, ó. Meu Deus do céu. Serviço, liga pro Zé Delírio. Normalmente é lá embaixo, né? Que... Se lá embaixo também não aconteceu nada assim, eu não duvido nada. Ela travou, ela entrou com a roda virada. Segurou na guia a roda lá. Qual roda? A roda dianteira. Ela trepou e ficou presa na guia. Heraldo, foi a mesma coisa que o moto da Paraty lá de Bariri fez. Quis passar e levou o carro. Quem? Ah, ela abriu o vidro, ó. Ela tá abrindo o vidro. É, o bombeiro tá lá no vidro da loja. Não, a pessoa abriu o vidro de trás. É, mas tá dentro da loja lá o bombeiro. Você imagina que esses caras trabalham? Ah, você imagina o desespero de quem tá dentro do carro. Você já imaginou? Eu nunca tinha rezado tanto Ave Maria, uma vez só. Meu Deus do céu. Pra que isso de... Não é melhor... No carro? Ah, será que vai puxar o carro? Puxar o carro? Gente, olha, eu tô me imaginando no lugar dessa mulher. Meu Deus do céu. Isso aí eu
muita coisa que é bom. Não adianta querer estudar para ser bombeiro se você não tiver alguém. Meu Deus do céu! Isso aí é bom. Pergunta, Heraldo, se quer que tire o nosso aqui, ó. Tem o jeito certo, né?